Você já parou para pensar quais são os efeitos da comunhão eucarística quando eu estou presencialmente, não é virtualmente, presencialmente numa igreja e recebo em mim, através da Eucaristia, corpo, sangue, alma e divindade do nosso Jesus Cristo? Queridos amigos, salve Maria. O Evangelho de hoje é uma continuação, a semana inteira, estamos lendo o Evangelho, capítulo 6 do Evangelho de São João, o Evangelho do Pão da Vida. E hoje nosso Jesus Cristo vai nos falar a respeito dos efeitos da Eucaristia naqueles que a recebem. Eu fico pensando muitas vezes quando vejo pessoas dizerem que essa coisa do essencial, não essencial, essa polêmica aí que circula pelas redes sociais afora. Eu penso, essencial, essencial mesmo é Deus. Deus é o essencial na vida de todos nós. E Ele se deu como alimento. Como alimento para quê? Para apenas nos preencher o apetite, nos saciar o apetite? Ou Ele se fez alimento para indicar uma coisa a mais? Se a Eucaristia não for uma coisa essencial, o homem é uma espécie de bolo de carne e osso que anda pelo mundo sem saber para onde vai. O homem não é um bolo de carne sem saber para onde vai. Ele é corpo e alma. Corpo e alma, e tem um destino eterno. Ele tem origem em Deus e tem um destino eterno. Por causa desse destino eterno, é que ele, nosso Jesus Cristo, se fez homem, habitou entre nós, se fez alimento. E olha o que ele vai dizer no Evangelho de hoje. Naquele tempo, Jesus e os judeus estavam discutindo, dizendo, como é que ele pode dar a sua carne a comer? Ele diz, em verdade, eu vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem, não bebedes o seu sangue, não tereis a vida em vós. E ele continua: quem come minha carne e bebe o meu sangue, tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Dessa afirmação, nós podemos tirar os três grandes efeitos da comunhão eucarística. E aí vamos ver como ela é essencial. Sim, essencial. É essencial o alimento? Claro. Porque quando eu me alimento, aquele alimento se transforma em mim, ele vai me nutrir. É essencial, mas também e muito mais essencial o alimento eucarístico, porque quando eu comungo, sou eu que me transformo naquele que eu recebi, porque o alimento é inferior a mim, por isso ele se transforma em mim. Mas Jesus, alimento, é superior a mim, infinitamente, e quando eu comungo, eu fico mais parecido com ele. A cada comunhão me torno mais semelhante a Ele. Segundo efeito. O segundo efeito é extraordinário também. Porque, pelo segundo efeito da comunhão, quando muitos comungam, todos nós nos unimos mais. Aí vem a comum união. Você comunga, eu comungo, nós comungamos. Temos uma comum união com Ele. Nos fortalecemos. Romper com essa comunhão real é romper a união entre os homens. Por isso é essencial a comunhão eucarística. Terceiro, vocês já ouviram falar de penhor? Quando alguém vai penhorar uma joia, a pessoa está sem dinheiro, está apertado. Hoje em dia, né? A situação como está, pega uma joia, vai num banco, quando tem a joia, né? Pega e leva no banco, entrega aquele anel, aquela pulseira de ouro, recebe um determinado valor que o banco dá e fica aquela joia penhorada, porque o banco sabe que quando eu quiser tirar de volta aquele bem, eu tenho que levar o dinheiro. Fica um penhor, uma garantia. A comunhão é o penhor da vida eterna. Os primeiros cristãos, houve tempo que fizeram isso. Não é uma coisa correta, por isso que a igreja suspendeu esse costume. O defunto, antes de ser enterrado, de ser sepultado, eles pegavam a Eucaristia, um pão, que naquele tempo não era hóstia ainda, era um pedaço de pão consagrado, verdadeiro corpo de Cristo, e colocavam na língua do defunto e enterravam. Porque ali seria o penhor, a garantia de que ele teria a vida eterna. É um gesto de fé muito bonito, mas extravagante, por isso que a igreja cortou, porque a comunhão é para as pessoas que estão vivas, não para um defunto. Seja como for, serve para nós de uma grande lição. Quando eu comungo, eu tenho penhor, a certeza de que as portas dos céus estarão abertas para mim, desde que eu comungue com boas disposições. Assim,
Esses três efeitos da comunhão não me podem ser negados, porque eles são essenciais para a minha vida pessoal e para a vida da humanidade inteira. Que Nosso Senhor não permita que fiquemos sem esse alimento nunca e que sempre estejamos com boas disposições para recebê-lo. Por intercessão de Maria, alma eucarística, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até a próxima, se Deus quiser. Glória, Padre, Espírito.